É Nelinho quem tem que bater, tem que se afastar, tomar posição, meter um gringo com bola e tudo pra dar do gol, bola, adivinhe! Na terra, Joãozinho, neste momento eu me lembro de Roberto Batata, ele que tanto lutou nessa Libertadores pelo Cruzeiro, mas o gol que o Brasil está comemorando. Olha.